Edinardo Corrêa de Melo mandou 10,99, participando do solteiro da camiseta e falou o seguinte: Eu não tenho medo de chineses, não. Eles têm muitos produtos top. Lógico que tem que vir os top, pois os carros elétricos top de lá não chegam por aqui para os brazucas. Não sei, cara. Essa essa empresa, essa BioID aí parece que tem coisa boa. Né? Boa, parece cara. Tem coisa boa, chegou tem chegou um barato. Né, outro cara. também o HVM. O Ravan, né? Ravan, né? É. Ravan. É. Então, o amigo meu comprou aqui que carro? Eu entrei no carro, meu irmão. Fiquei com vergonha. Que carro top? Que acabamento. É um absurdo de top, velho. Um absurdo, de top. O couro do BID, um amigo que comprou aquele BID grande, eu falei, cara, oh, gente, eu não estou dizendo que o carro elétrico é bom, não. Não é essa discussão aqui. Estou falando de qualidade do produto. Que carro premium, que sistema de som, que conforto. É, você anda no carro, volante, regulagens, todo o kit de perfumaria do carro de acessórios é sensacional. Eu gostei. Cara, eu queria trazer uma discussão que eu acho que interessante, que é o seguinte. Eu, particularmente, falo e afirmo que eu nunca terei uma moto elétrica como primeira moto. Talvez eu tenha uma moto elétrica para o cara dar um rolê, fazer um conteúdo, ter dentro de casa para. Não para primeira moto. Primeira moto, a combustão, né? E é isso aí. Mas o que tem acontecido na realidade é que essa questão do elétrico, principalmente com os carros, eu não vou nem entrar no universo das motos, mas as motos estão vindo juntos nessa história toda, mas vou falar dos carros primeiro. É, tem acontecido, tá? Você tem um piti muito grande do Ocidente, aí leia Estados Unidos e Europa, mas mais Estados Unidos, porque os caras perceberam que eles dançaram no mercado mundial, e eu estou falando com tecnologia, tá? A Tesla ficou para trás nessa história toda aí da, da bateria, do carro elétrico. E aí, o seguinte, cara, o modus operandi dessa galera é assim, ó. Tudo que eles não são líderes, eles falam mal. Espalham notícia. Falam pelos cotovelos. Né? Aí você vai ver estatisticamente que os números estão falando. O que, que os números estão falando hoje? Que hoje é a tecnologia, principalmente da bateria, e eu estou falando isso aí depois de muito ver: reportagens, vídeos. Estou calejado de ver isso aí. Inclusive, vídeos de próprios americanos de próprio americano no YouTube falando, cara, os caras tão desesperados, porque os caras per, per, perceberam tá, que eles perderam o passo de um monte de coisa. Assim como perdeu o passo as marcas japonesas, a Honda, a própria Harley, que é americana, né, e outras que demoraram muito a atinar para esse mercado das elétricas, e a China está lá na frente dessa história toda. Então, o que você viu, na realidade, nos últimos, vamos colocar assim, 15 anos... Foi um surgimento muito grande de marca chinesa em todos os níveis, fazendo carro elétrico, carro híbrido, moto elétrica, moto combustão, carro combustão, tudo, os caras fazem de tudo, se despontando no mercado mundial e o Ocidente desesperado, gritando aos quatro cantos que nada presta, que é isso, que é aquilo. Só que a grande realidade é que os caras estão é, entenderam que eles deram a perdida no passo dessa história toda. Meu Deus. E a tecnologia ficou com a China, os caras têm que pagar a tecnologia da China. Estados Unidos botando um monte de sanção, né? botando uma, uma taxa violenta no produto chinês, principalmente nos carros. né E me lembra muito, Badawi, a mesma história que os Estados Unidos fez com a Honda para proteger a Harley Davidson lá na década de 60. Porque teve isso aí também. Né? Os caras têm esse comportamento aí de. Quando o negócio não é bom para eles, eles interrompem o jogo, põem a bola debaixo do braço e falam que a bola é deles. É assim que os caras comportam. Não, o, o grande fascilo. É um quem, quem acompanhou aquele vídeo Up, up Way Down, Down Way, up, long, long, way, way up? long Way Up? Long up, com aquele Ian McGregor e aquele outro motociclista que foi, gente, se não assistiu procura, tá na Apple TV, eu acho se não me engano já deve ter pelo YouTube da vida, é Long way down, Long way up, Long way round, um negócio assim, são três séries e a viagem dos caras, as viagens são sensacionais, a última foi a rally estava com aquela brincadeira da moto elétrica. Eles queriam é, esse lance da moto elétrica. a Harley patrocinou a porra toda. E tinha um grupo que estava é, instalando mundo afora postos de abastecimento. A ideia é bem legal. A ideia do rolê bem legal. Só que foi micado porque a Harley Davidson quando fez a Live Wire, Live Wire, né, que é aquele aquela aquele grupo Live Iron, as motocicletas elétricas e tal, a Harley ela enfiou os pés pelas mãos. Por que, que eu estou falando isso? Ela ela criou e já botou na viagem, já botou para venda. Faltou teste, faltou esperar botar essas motos em linha de teste, escondidinha, dois anos, botar nego para viajar escondido, entendeu? Moto maquiada. Eles tinham que ter testado mais essa moto. A moto ela tem muito problema de recarga, a recarga tem que ser numa rede elétrica muito top, não é em qualquer lugar, você não consegue, tipo, chegar no trifásico aqui no Brasil, botar, vai dar merda, o tempo de recarga é longuíssimo, oh, entendeu? Oh. A, a moto deu um monte de... Nesse, você que vai assistir um Long Way Up com o Will McGregor, dá uma olhada lá, você vai ver que é, a moto deu muito problema, e agora, não sei o que foi que teve nos Estados Unidos. Eu estava conversando com o Greg, que é marido da mesma mulher, que é americano, tem rale. Uhum. Ele falou que as, as motos foram jogadas lá. Pouquíssimas pessoas compram. As motos ainda estão lá. Entendeu? As motos têm boa, boa ciclística, bom freio, as motos andam para caceta, tem o problema da recarga e o problema da própria bateria. Então, eles tinham que ter testado mais para poder não micar no mercado. A ah, Harley peca. Como, eu falo aqui de novo, pecou com a Panamérica. Eu acho que a Panamérica tinha tudo. Ah, invadiu o lado das big three. Não, acho que justo querer a fatia de mercado. Só que eu acho que ela tinha que ter tido um ano, um ano e pouco a mais de teste. Se você for pensar, a Harley deve fazer teste com as pessoas que estão viajando mundo afora com essa moto. São os caras que estão patrocinados ou com motos emprestadas, aquela aquela, aquela Torian, aquela loura espetacular, toda tatuada. Agora está andando uma Heritage pela Croácia, pela Europa, um espetáculo de mulher. Aquela mulher ficou seis meses com uma, com uma, uma Panamérica e uhum. teve problema. Então, e tem muita gente famosa e que tem problema com a moto por conta de contrato, ou porque não pode acha falar. que é legal, ou, ou porque está ganhando grana e não conta a verdade. Então, eu acho que a Harley ela, ela enfia os pés pelas mãos e enfiou na linha de motos elétricas. Tinha como dar certo, é, mas não deu, infelizmente. É. Ou felizmente, também não sei. Eu gostaria é de é ter uma, Muita... uma moto elétrica. Eu mas é legal. isso. Muito, muito daquilo que a gente ouve aqui no Brasil hoje, que de certa forma impulsiona muito esse movimento que é existente aqui no Brasil de que moto chinesa não presta, vem dessa ideia, tá? É, ocidental de que o produto chinês não presta porque entra naquela vertente lá do cara que o macaco, né? Que não alcança a banana e fala que ela tá podre, né? Então vem muito isso aí. E o que tem se mostrado é totalmente ao contrário, né, cara? Você pega essas motos da Benda, você pega as motos da própria QJ Motors, você pega as motos elétricas, a própria BYD tem, é, inclusive, notícia que saiu hoje aqui na reportagem no Brasil de cabelo ID já registrou patente aqui no Brasil para trazer, tá? É uma scooter elétrica, né? De cilindrada maior, não é uma moto pequenininha, é uma moto grande, né? Tem projeto de motos maiores também, mistas, tá? Híbridas ou totalmente elétricas. Então tem muita coisa acontecendo. Só que o que chega para nós é que é um discurso velho, recorrente, de que isso não presta, né? E quando você faz isso aí você tira das pessoas a capacidade de realmente perceber a realidade. Né? Que fica baseado naquele discurso velho, né? que é o mesmo discurso que hoje impulsiona as vendas da Honda aqui no Brasil. Né? Ah, Ronda é Honda, Honda é Honda, Ronda, Honda é igual a outra marca qualquer. Tem Honda é Ronda. Né? Já falamos isso aqui um milhão de vezes. Né? No, Brasil até, de no Brasil é até pior, né? A Honda de fora é melhor. Muito melhor, ah, tá. velho. Muito trata o, o consumidor com mais respeito. O produto, é, não, e eu, o os produtos são melhores melhor, melhor, também. É melhor os que produtos aqui. são melhores. Os produtos são melhores. São outros produtos, né, cara. Se pega a Honda dos Estados Unidos, tem um mix muito maior que o nosso. Tem toda a linha Rebel, tem linhas de outros estilos também, né, com preços mais acessíveis, com melhor qualidade. Então, tem essa questão toda, né. É, gurizada, chegamos a 70% dos números de sorteio da Mosquinha Varejeira. E você que não está participando, meu filho, cola aqui no canal porque é o seguinte, você vai participar do nosso grupo exclusivo de WhatsApp, você vai ganhar um e-book da nossa moto excursão Atacama. E o melhor, você ajuda o canal Moto Diário a se manter nessa plataforma do YouTube. Esse aqui é o Harley Davidson, Street Glide ano 2015, moto tá comigo. Há alguns anos, e é a moto do canal, nós né? fizemos a moto a excursão, atacamos, fizemos várias viagens aqui pelo Brasil e o seguinte, participa porque você vai ajudar o canal, vamos dar uma lesão comigo nessa motoca? dá uma olhada aí, escuta aí meu filho, escapamento Vance Hines coisa linda, ó. bora papai ó Corre porque é o seguinte: essa moto pode ser sua. Participa com a gente aí, apoia o canal e dá aquela moral, beleza? Bora!